As dúvidas permanecem no ar. Quanto tempo vamos ficar em quarentena? Volta, não volta? Abre, não abre? E eu achei muito interessante ver o que está acontecendo na Alemanha. Eles estão planejando a sua reabertura a partir do dia 19 de abril, que é quando encerra o período de confinamento. Eles vão começar a voltar ao normal com duas estratégias muito importantes e interessantes. Primeira, uso de máscara por toda a população. Segunda, uma estratégia para rastrear pelo menos 80% dos contatos daquele paciente que tiver o diagnóstico positivo de Covid. Então, confirmou o diagnóstico, vamos rastrear todos os contatos, preferencialmente, dessa pessoa nas 24 horas que antecederam o diagnóstico, para que a gente possa também isolar esses contatos e ver se vão desenvolver sintomas. O que eu acho muito interessante nessa estratégia é o fato de colocar na ênfase da estratégia como nós vamos voltar ao normal ou a um novo normal. E essa é uma linha de pensamento que é muito importante a gente começar a ter também na nossa realidade, porque o Covid não vai passar no mês que vem, provavelmente isso vai até o fim do ano ou mesmo entra 2021. Então, uma estratégia que fuja da caixa, que fuja do efeito manada, que nos dê uma ideia de como retomar a nossa realidade, pensando também na economia, pensando em tudo que está envolvido nesse processo, eu acho que é o caminho que a gente deve ter como pauta para as próximas discussões.